José Sarney, nosso dinossauro político, verdadeira encarnação da corrupção, foi eleito pela quarta vez à presidência do Senado. Está na vida política desde 1950. 60 anos. O dobro de Hosni Mubarak, que está prestes a cair lá no Egito. E deveria ter aulas com Sarney, como ficar no poder. Como se não bastasse Sarney ter sido um desastre na presidência da República, gerando uma inflação altíssima com planos idiotas, como o Plano Cruzado, Cruzado 2, congelamento de preços, e como se não bastasse aquele episódio da empresa Lunos, do marido da Rosiana Sarney, onde a Polícia Federal encontrou dinheiro para financiamento da campanha Caixa 2. E, após isso, o que Sarney faz? Rompe com o governo FHC, mostrando que, sim, é um sujeito corrupto. Ensinou muito bem seus filhos a serem corruptos. Como se não bastasse o escândalo dos atos secretos no Senado, nomeando funcionários fantasmas, nomeando parentes, nomeando todo tipo de gente secretamente. Como se não bastasse a ligação com Edemar Cid Ferreira e todo o histórico de corrupção na vida de José Sarney, o PT apoia e se alia a José Sarney e, indiretamente, todos os petistas concordam com essa aliança. Então, de quem é a culpa por José Sarney ser hoje o presidente do Senado? Primeiramente, de quem o elegeu pelo Amapá, quem votou nele. Realmente tem culpa máxima no cartório. Em segundo lugar, quem votou no PT, no PMDB e toda a base aliada que ajudou a eleger pela quarta vez José Sarney. Então, se você ajudou a eleger Dilma Rousseff, não adianta reclamar agora não. Você já sabia que o Sarney seria reconduzido à presidência do Senado. Agora aguenta. A única boa notícia é que Sarney não é imortal. Infelizmente, espero que muito em breve morra.